mais uma salva de palmas, por favor. Neste momento, passo a palavra ao excelentíssimo prefeito eleito, senhor Renato Martins Viana. Boa tarde a todos. Quero saudar aqui a todos os presentes, os componentes da mesa. Confesso que, tanto quanto nervoso pela ocasião, mas muito feliz, tomado uma felicidade extrema, né, que eu não consigo expressar em palavras. Vencemos aí uma tarefa árdua, mas vencemos apenas a primeira etapa. Teremos duras etapas pela frente, libertamos a Raul do Cabo. Agora teremos muito trabalho para colocar nossa cidade no rumo certo. Tenho certeza que contarei com o apoio irrestrito de todos os vereadores eleitos em benefício da nossa cidade, esquecendo qualquer diferença política partidária. A campanha passou e o nosso objetivo agora é única e simplesmente o bem-estar da nossa população e o direcionamento correto da cidade de Raul do Cabo. Então, quero aqui agradecer a todos vocês, a minha família, aos meus amigos, a coordenação de campanha, a todos aqueles que acreditaram realmente que a Raul tem jeito. Então, tomado de muita emoção, finalizo aqui. Não vou me alongar muito, porque não vou conseguir desenvolver nosso discurso, mas eu quero agradecer encarecidamente a todos vocês, ao nosso companheiro Serginho e a todos aqueles que nos ajudaram. E, em primeiro lugar, sem dúvida nenhuma, nosso Deus, que nos abençoou a todo momento. Muito obrigado a todos e vamos em frente.